Tá bom. Excelentíssimo senhor presidente Ronald Reagan, em nome do governo e do povo brasileiro, tenho a satisfação de saudar Vossa Excelência no momento em que inicia sua visita ao Brasil. Aos ilustres membros da comitiva de Vossa Excelência, peço que também aceitem meus votos de boas-vindas. Quero que minhas primeiras palavras evoquem a grata visita que há 6 meses realizei ao grande país de Vossa Excelência. Eu, e estou certo, todos os brasileiros procuraremos retribuir a gentileza com que os norte-americanos e pessoalmente Vossa Excelência me distinguiram durante minha estada em Washington. A amizade, a consideração mútua e o diálogo aberto entre os presidentes dos Estados Unidos da América e do Brasil refletem com perfeição o estado das relações entre as duas repúblicas. A presença entre nós do presidente norte-americano é mais um atestado da ampla e amistosa convivência de nossos povos. Serve também para acentuar a unidade de propósitos que deve animar as Américas. Vindo ao Brasil, acha-se Vossa Excelência em terra latino-americana. E hoje, talvez mais que em outras épocas, parece essencial meditarmos sobre os rumos da convivência entre os países do hemisfério. São tão graves e dramáticos os desafios do presente que as fórmulas do passado se revelam inadequadas para enfrentá-los. É hora, pois, de reforçarmos nosso entendimento, de expormos uns aos outros os nossos problemas e aspirações e de caminharmos no rumo de uma genuína e equitativa parceria. As relações interamericanas se caracterizam pela pluralidade de percepções e interesses que marca a vida ocidental como um todo. Por desempenharem papéis distintos na ordem mundial, os Estados Unidos e a América Latina frequentemente apreciarão de forma também diferenciada as questões internacionais. Ao trabalharmos para ajustar essas percepções e esses interesses, é fundamental que cada um de nós preserve sua autenticidade e participe construtivamente e sem constrangimentos de uma tarefa que só pode ser comum. Nossos povos esperam que nela empenhemos nossa vontade política e que busquemos compreender mutuamente nossas necessidades. Esperam que tenhamos o descortino de responder uns aos outros, num quadro em que os problemas de cada um se veem agravados pela crise econômica que a todos afeta. Vivemos um tempo de sérias e crescentes preocupações, um tempo que requer a conjunção construtiva de esforços em nível global e regional. A construção da paz, o retorno da prosperidade e a retomada do desenvolvimento são objetivos interligados. Sua consecução dependerá do trabalho harmônico da comunidade das nações, para o qual nossos países saberão dar a contribuição que lhes cabe. O Brasil que Vossa Excelência hoje visita é resultado de um notável esforço pela renovação e pelo desenvolvimento. Apesar das dificuldades do momento, temos plena confiança em que seremos capazes de seguir a trilha da democracia e progresso que o povo brasileiro escolheu. Temos a certeza de que, no plano internacional, nossos amigos não nos faltarão, como não nos faltaram no passado, nem nós a eles. Recebemos Vossa Excelência com esse espírito
de hospitalidade e franqueza. Faço votos para que a estada de Vossa Excelência entre nós seja plena de bons momentos e signifique, por seu êxito, um progresso importante nas relações que há tantos anos unem brasileiros e norte-americanos. I am delighted to be here in Brazil, to have the opportunity to see this city, which is famous the world over, as an expression of Brazil's confidence in its destiny. I look forward to strengthening my friendship with President Figueiredo, so warmly begun in May, and to continue the discussions we began in Washington. We're here on a working visit. In addition to Secretary of State Schultz, I have with me Treasury Secretary Reagan and our trade representative, Ambassador Brock, and other leaders of our government. We're prepared to discuss a wide range of subjects. I also look forward to learning firsthand about this giant country and the contrast between this city and Sao Paulo, which is so well known the world over as an industrial and metropolitan wonder. Our societies are similar in that we both have a frontier tradition, an openness and vision for greatness. The roots of our nations are also similar. We are both melting pots, nations that succeeded in giving their citizens, no matter what their origins, an opportunity to share with their initiative, hard work, and intelligence in the vision of freedom. Freedom to worship and to work in dignity for a better life. You and Brazil have great dreams and a vast nation blessed with enormous resources in which to fulfill them. Here in Brasilia, we see dramatic proof of the spirit of a people with unlimited drive, determination, and confidence in their future. We all know of the strong and steady advance of Brazil, both domestically and internationally. Your elections, November 15th, demonstrate Brazil's confidence in itself and its stability and freedom. Similarly, the management of the Brazilian economy through times of economic difficulty around the world inspires us all that our present problems can be overcome. And while we may have areas of disagreement, we also have a great deal in common. I am sure our talks will be fruitful and prove beneficial to both our countries. On behalf of the people of the United States, I bring you our good wishes and friendship. And President Figueiredo, thank you for welcoming me. I already feel at home.